Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma aula aqui dessa série original Matemática para Passar, Como Aprender Matemática, parte 8. Eu sou o professor Renato Oliveira e bora aprender rumo a barro branco PM São Paulo. Bora lá! Ó. Antes da gente começar pessoal, dois avisos. O primeiro, inscreva-se no canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo você vai estar evoluindo. Segundo, galera, baixe o material da aula que está aqui embaixo em algum lugar, na descrição, você baixa o material da aula. Para acompanhar. Então agora vamos lá. Ó, deixa eu botar aqui que não saiu, é raiz, tá? Aqui tem uma raiz nesse espaço que não saiu. Enfim, vamos lá. Ó, o que a gente vai usar agora é o método dos 50. Uma pirâmide regular tem base quadrada de lado 6. E quatro faces triangulares congruentes como o triângulo abaixo. O volume da pirâmide. Caramba, como é que eu vou fazer isso, Renato? Olha para cá. Vamos trocar uma ideia aqui. FGV adora isso. Inclusive, essa questão até da FGV, né? Todas as questões aqui são da FGV dessas aulas. Então, vem comigo. Ó, se liga. Eu tenho um volume, ele é o volume da pirâmide. O volume da pirâmide é área da base vezes altura dividido por 3. Porque se tiver bico, divide por 3, tá bom? Agora vamos lá. A área da base vezes altura dividido por 3. Esse é o volume da pirâmide. Zero trauma? Tudo bem até aí? Agora tem um porém. Essa é uma face lateral dessa pirâmide. Só que essa pirâmide na real, ela tem a base quadrada. Então eu vou fazer o desenho aqui, ó, para você. Ela é mais ou menos assim, tá bom? Deixa eu cortar aqui. A borracha. Pronto. Beleza. Agora vamos lá, Vou fazer aqui de novo. Ela é mais ou menos assim. Aí tem aqui o ponto, né? Dela. E aí ela vai ser montada, beleza? Aqui embaixo vale 6 e aqui nas laterais vale 7 7, beleza? Para você chegar lá, a área da base já dá para achar, porque é um quadrado, né? Você precisa na real de quem? Da altura, que é esse segmento aqui, forma 90 graus. Deixa eu tirar esse 90 aqui, esse segmento que forma 90 graus. Você precisa exatamente disso, da altura. Pega a visão, porque tem uns triângulos na pirâmide que tu já tem que estar tá na maldade, tá? Toda a pirâmide, em especial falar da de base quadrada, porque é que está aí, tem uns triângulos que você precisa estar tá na maldade. Show de bola? Que triângulos são esses? Em especial esse aqui. ó tá vendo esse triângulo aqui? Deixa eu botar de outra cor para você. Daqui a pouco eu trago para cá e fica melhor para você ver. Vou botar de verde. Esse triângulo aqui. tá vendo? Ó. Como eu tenho altura, eu, te... eu sei que aqui vale 7. E aqui embaixo, esse pedaço de verde dá para saber por quê. Pensa comigo. Vou até botar aqui. Aqui está o quadrado, né? É um quadrado. Aquela base ali é um quadrado. Aqui é onde está a altura. Isso daqui é metade da diagonal. Então vamos lá. Como é que é a diagonal do quadrado? É o lado raiz de 2. Então, se eu pegar isso tudo aqui. Vai dar 6 raiz de 2. Não entendi por que 6 raiz de 2, Renato. Porque o lado é 6. Ali vai dar 6 raiz de 2, porque é o lado raiz de 2. Como aqui é a metade, então esse pedacinho de verde aqui, ele vai valer quanto? 3 raiz de 2. Esse pedacinho de verde vale 3 raiz de 2, tudo bem? E aí eu tenho um triângulo, um Pitágoras, não né? Deixa eu pegar essa parte aqui, depois tu dá o print. E aí eu tenho um Pitágoras. Que Pitágoras que eu tenho? Olha para cá. H... Vou botar aqui o de verde, né? De verde. E aqui de vermelho. Ó. Sem pressa. No amor. Aqui é 7. Aqui de verde é 3 raiz de 2. Eita, ficou horrível esse 3. Aqui de verde é 3 raiz de 2. E na real eu quero achar esse H. Tudo bem? E aí, como é que eu vou fazer para achar o H? Vou jogar o Pitágoras, vou vir para cá. Vou jogar meu tio pit né Deixa eu fazer a divisória aqui para ficar bonitinho. Vou jogar o tio pit como é que é o tio pit <laughs> né? Ela é o quadrado a hipotenusa ao quadrado é igual a um cateto ao quadrado 3 raiz de 2 ao quadrado mais o outro ao quadrado. Tudo bem, 7 ao quadrado é 7 vezes 7 que dá 49. 3 raiz de 2 ao quadrado, você leva os 2 ao quadrado. Você vai, na real, elevar o 3 ao quadrado e o raiz de 2 ao quadrado e multiplicar. 3 ao quadrado é 9. Aqui eu venho, ó, tuf, tuf, vai embora, vezes 2, que dá 18. Show? Então, aqui dá 18 mais h ao quadrado, beleza? 18 está somando, vai para o outro lado diminuindo, então, eu tenho que h ao quadrado, é 49 menos 18, que dá 31. Logo, h é raiz de 31. Por quê? Potência vai para o outro lado, raiz. Então, h virou raiz de 31. Show de bola? Zero trauma. Agora, dá para eu achar o volume? Dá, porque o volume é a área da base vezes a altura sobre 3. que é a base? A área da base vai ser como? O lado vale 6. Como é um quadrado, 6 ao quadrado, a área da base. Né? 62 vezes a altura que é a raiz de 31 sobre 3. Acabou. 6 62 é 6 vezes 6 que dá 36. Então 36 raiz de 31 sobre 3. Aqui eu venho, tuf, tuf, trazendo para cá. Como é que fica essa brincadeira, pessoal? 36 dividido por 3 dá 12. Então o volume é o que? 12 raiz de 31. Está aí. Meu volume. Show? Qual gabarito? Letra B. Marca aí. V da Vitória. Questão legal, né? É, FGV adora essa questão, esse tipo de questão. Adora mesmo, cara. Então bora a pra próxima. Bora lá? Próxima questão, o que, que ela diz pra gente? Vem comigo. Se liga. Dez pessoas, sublinhei, entre elas, Gilberto e Laura. Pretendem formar uma comissão, opa, família MPP já tá ligado, com quatro membros escolhidos entre os dez. Quantas comissões são possíveis se Gilberto e Laura podem ou não comparecer, mas nunca juntos na mesma comissão? Opa, galera, toda questão que pede para formar comissão é uma questão de combinação. Tá? toda questão que pedi para você formar comissão vai ser uma questão de combinação show de bola toda vez que formar formar comissão vai ser combinação sempre a ah, sempre Renato. só toda vez comissão mais de dois tal de dois para cima a gente vai fazer até com um também mas é um a gente vai direto enfim é outra história agora você tem que ficar ligado numa coisa qual é o total de pessoas que você tem? Total de pessoas são 10. E a comissão tem que ter quantos? A comissão tem que ter. 4 pessoas. Tudo bem? Agora, ele pergunta quantas comissões eles nunca podem estar juntos. Cara, a melhor maneira: se eles não podem estar juntos, a melhor maneira de fazer é achar o total de comissões menos aquelas que eles estão juntos. A melhor maneira de fazer esse tipo de problema é assim sempre falar ah, eles não podem estar juntos. Cara, tu acha o total de comissões e subtrai daquelas que eles estão juntos. Deixa eu botar mais para cá que a gente ganha mais espaço, né? Você vai achar o total de comissões formadas menos aquela onde eles estão juntos. Toda vez, sempre, ah, sempre, toda vez que falar ah, não pode estar junto, você vai pegar o total menos eles juntos. Tudo bem? E aí galera, vamos achar o total aqui. Eu vou fazer separado essa, vou fazer direto ali não para chamar a atenção de vocês. Quando eu vou fazer o total de comissões, não né, vou achar aqui, vou até melhorar isso aqui para ficar mais didático ainda para você entender que eu quero você lá, na, lá no barro branco. Vamos lá: total de comissões. Se liga, o total de comissões, povo lindo. O que, que você vai fazer no total de comissões? Quando você vai fazer o total de comissões, o total de pessoas que você tem é 4. E a comissão ela tem 4 vagas. Tá legal? 4. Não, perdão, 10. Eu já fui para a comissão, né? Total de pessoas são 10. E a comissão ela tem 4 vagas. Tudo bem tá aí? Tranquilo? E aí, logo, o total de comissões vai ser. Uma combinação de 10 para 4, tudo lindo, né? E aí, como é que é o macete do método MPP para resolver a combinação? Tu pode usar a fórmula fazer aqui que eu vou te ensinar. Repete em casa comigo: combinação de 10 para 4, repete: 10 abre 4, você vai fazer 10, 9, 8, 7. Então vai ficar 10, 7, beleza? 10 abre 4, 10, 9, 8, 7, show de bola. Agora, se eu tenho 4 em cima, embaixo fica 4 fatorial. Sempre assim. Se fosse combinação de 10 para 3, como é que ficaria, galera? A parte de cima. 10 ab 3. 10, 9, 8. Acabou. Tudo bem? Embaixo, 3 fatorial. Ah, é sempre assim, Renato? Só toda vez. Como é que é 4 fatorial, galera? 4 fatorial é 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Então, é 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Tudo bem? 4 vezes 2 dá 8, acompanha. Tuf, tuf. Agora, o tuf, tuf aqui também. Ó, 9 com 3 dá 3. Tuf, tuf. 10 vezes 3 é 30, vezes 7, 210. Então, está aí. 210. Show? 210. Maravilha? Então, o total é esse agora pessoal eu vou fazer as comissões com os dois juntos as comissões com os dois juntos vamos fazer isso as comissões com os dois juntos quando eu vou fazer a comissão com os dois juntos Cara, são quatro vagas na comissão. Duas já tem certo. Então, muda o quê? O total de, de pessoas que vão brigar pelas vagas nas comissões não são mais 10. São apenas oito. Por quê? Você tem um total de 10. Deixa eu fazer melhor aqui. O total de pessoas vai ser, vão ser os 10 menos os dois que já estão lá. Você tem que diminuir. Toda vez que falar que eles estão na comissão, você tem que diminuir eles. Tanto do total quanto das vagas na comissão. Por quê? Cara, se eles já estão na comissão. Se eles já estão na comissão. Eles não vão brigar por uma nova vaga. E se eu tinha quatro vagas, eu posso ter apenas o quê? Duas. Então, aqui, deixa eu botar 4 menos dois, que aí tu vai lembrar. Ah, Renato, de onde veio esse dois, Renato? Esse dois, meu filho. Veio. Eu vou botar aqui que tu tem Alzheimer. Os dois que já estão juntos, beleza? Agora é só a gente fazer uma combinação de 8 para 2. Como é que eu faço uma combinação de 8 para 2, povo lindo? combinação de 8 para 2 é 8 abre 2. Vai ficar 8 vezes 7 sobre 2 fatorial, que é 2, né? 8 dividido com 2, tuf, tuf, dá 4. 4 vezes 7, isso dá 28. Show? Então, tá aí. Quanto dá a combinação de 8 para 2? 28. Só que a minha resposta tem que ser o total, que é 210, menos os 28. Acabou. Isso daí vai dar 182. Qual é o meu gabarito? Letra A! Marca aí o V da vitória na letra A. Zero trauma. Show? Bem legal, bem legal essa. Zero trauma. Eita! Bora pra próxima. Próxima questão, o que, que diz pra gente? Vem comigo! Vamos lá? Tá isso pra cá. Vamos lá. Arruínhas. Bora. O número de turistas x que comparecem diariamente para um passeio de barco relaciona com o preço p em reais por pessoa através da relação p igual a 300 menos 2x. Se o barco tiver 100 lugares, qual a receita máxima que pode ser obtida por dia? Ai meu Deus! Olha só, a receita em função de x pessoas vai ser a quantidade de turistas vezes o preço. Então vai ser X vezes o preço que é 300 menos 2x. Essa é a receita. Ah, porque essa é a receita, Renato? Por que, gente? Pensa aqui com o pai. Ó, você tem X pessoas pagando o preço de 300 menos 2x. Então, vamos lá. Vamos ver qual vai ser a receita máxima. Galera. Já vai na maldade. Falou receita máxima, e chegou nisso aqui, é uma função de segundo grau. Distribui aqui com o tio. Ó. É tio é pai? É tudo, velho. É pai, pai. Distribui aqui com o pai. Tio era antigamente. Fiquei mais velho e virei o pai. <laughs> X vezes 300, 300x. X vezes menos 2x é menos 2x ao quadrado. Essa é a receita. Então, toda questão que te dá uma função do segundo grau. E fala e pede receita máxima, máximo, mínimo, mínima, você tem que fazer o vértice. Aqui, ó. Não quer a receita máxima? Então é o vértice. Que é o x do vértice e o y do vértice. Como ele quer a receita? A receita tá aqui. Ele tá pedindo o y do vértice. Aí vamos lá. Primeiro passo para você fazer isso é você separar quem é o a, o b e o c. O A é quem está com a letra ao quadrado. Então A é menos 2, o número, né? O B é quem está com a letra. Então B é 300. E o C é quem está sozinho, abandonado. Como não tem ninguém, o C é zero. Tudo bem? Eu sempre falo para os meus alunos, para quando for resolver, achar o X do vértice substituir. Mas eu falo também que quando o C for igual a zero, é melhor usar a fórmula do Y do vértice, que aí vai mais rápido. Como é que é a fórmula do y vértice? Menos delta sobre 4a, beleza? Quem é o delta? O delta é b2 menos 4ac. Aí olha por que fica mais rápido aqui. Vamos achar o delta. delta vai ficar o b, que é 3002. Menos 4 vezes o A, que é menos 2, vezes o C, que é zero. Ô, oh, delícia! Isso tudo aqui vai dar zero. Então, o Δ fica só B ao quadrado. 300 ao quadrado dá 90.000. mil. Maravilha! Então, esse é o valor do delta. Tudo lindo até aí? Agora, meu anjo, a gente vai achar o Y, que é a receita máxima. Vai ser menos o delta que é 90 mil. Sobre 4 vezes o a, que é menos 2. 4 vezes menos 2. Então, o y do vértice será menos 90.000 divididos por menos 8. Né? Menos com menos dá o quê, meu anjo? Menos com menos dá mais. Então, fica o y do vértice: 90.000 dividido por 8. 90.000 dividido por 8 dá 11.000. 250, show? Então, essa é a minha resposta. 11.250. Qual é o meu gabarito? Letra E. Marca aí o V da Vitória. Essa é a resposta. Show? Tudo lindo, né? 11.250, letra E. Marco o V da Vitória. Essa é a minha resposta. Meu Deus, Renato. Vou até beber uma água aqui. Vocês não estão me vendo, mas eu vou beber uma água. Deixa eu beber água aqui, abrir aqui. Ó. Bora! Próxima questão, vem comigo. Fazer a divisória maneira aqui, ó. É. Tuf, tuf, tuf. Ficou bonito, né? <laughs> Moleque, vamos lá. É... Não sei porque eu fiz isso, essa palhaçada, cara. Se eu vou escrever daqui pra frente, não sei porque eu fiz isso. Vou te apagar e fazer isso aqui. Vamos lá, comigo, ó. É, Estima-se que em cada um dos próximos cinco anos o PIB de um país cresça 5%. Qual, será, qual deverá ser a taxa de crescimento X constante em cada um dos cinco anos seguintes para que o PIB dobre daqui a 10 anos? Ai meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Me salva, Renato. Olha para cá, gente. Se liga. Presta atenção nisso que eu vou te falar, que é muito poderoso. Se liga. É, você vai ter isso daqui é basicamente juro composto, tá? Você vai ter que fazer para você chegar lá. Você vai pegar os fatores e igualar a dois. Por quê? Ele quer que dobre o PIB. Então o valor que tu colocar para o PIB, se tu botar um no final vai dobrar com essa com essa parada. Então é diferente o valor. Não precisa botar o valor. Então você vai ter que fazer o fator. Mas Renato, eu não sei o que é o fator. O fator aqui no método MPP a gente chama de F. Que é nada mais nada menos que você vê por aí, um mais a taxa. Tá? Então vamos lá. Qual é a taxa do primeiro? A taxa do primeiro é 5%. A taxa do primeiro é 5%. Então o fator de 5%. Então, um jeito muito prático, vou botar aqui embaixo. O jeito muito prático de achar o fator. Você faz 100%. Ah, não era um. Calma, cara. Calma. 100% mais 5%. Que dá 105%. Só que 105% você precisa dele decimal. Aí é só voltar duas casas. Então, isso, na real, é 1,05. Então, o fator de 5% é 1,05. Ué, mas não é 1? 1 é 100%, gente. Então, tanto faz. É mais fácil você somar desse jeito e no final voltar duas casas. Fica mais simples. Então vai ficar como? A brincadeira. Você vai fazer 1,05. Elevado a 5, porque foram 5 anos, vezes. A nova taxa você não sabe. Se você não sabe a taxa, automaticamente tu não sabe o fator também. Então, tu deixa f. Elevado a 5 também. Isso vai ter que ser igual a 2, vai ter que dobrar. Tudo bem? A 10 anos ele dobrar, vai ter que fazer isso. Tudo bem, então, aí estamos juntos. Né? Essa ideia é mais casca grossa, que a galera fica perdida com esse de fator, mas vamos embora. Agora, vem propriedade de potência. 5. E 5, você tem uma multiplicação aqui e os expoentes são iguais. Você pode colocar os expoentes para fora e fazer a conta dentro. Ó. Fica 1,05 vezes o fator elevado a 5, isso tudo igual a 2. Aí, a potência, sempre que troca de lado, ela virou, você vai trocar. O que, que você vai fazer? Toda vez que a potência trocar de lado, a gente fala potência troca de lado vira raiz. Mas malandramente, eu já vi aqui que a questão me deu essa tabela para usar. e essa tabela todos os onde fica o expoente é tudo fração. Então eu já vou jogar para lá como fração, porque a raiz nada mais nada menos que é que uma fração. ou seja, na real a potência quando você inverte, ela vai para o outro lado invertendo. inverte não, perdão. A potência, quando você manda ela para o outro lado, na real ela vai invertendo. Como aqui é 5, lá vai ficar 1 um quinto. Por quê? Qual é o inverso de 5? 1 um quinto. Então, aqui vai ficar 2 elevado a 1 um quinto. Tudo bem? E 2 elevado a 1 um quinto eu consigo ver. 2 elevado a 1 um quinto dá 1,15. Acabou. Pegou a visão? 1,05 vezes F igual a 1,15. Tudo lindo. Agora vem comigo, é de verdade, vem comigo. 1,05 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então o fator vai ser 1,15 dividido por 1,05. Beleza? Dois números depois da vírgula, dois números depois da vírgula, a vírgula acaba. Então o fator fica 115 divididos por 105. Agora, preste atenção, que eu vou te ensinar agora é muito poderoso, mas muito poderoso. Você, se fosse fazer do jeito tradicional, você ia ter que fazer, achar o valor do ali da taxa, do fator, depois diminuir de um. 1. Agora, vem comigo. Aqui vai dar um, correto? Vai dar um. Um. Tem que dividir. 105 para 115 dá 10. Você vai ter que botar uma vírgula aqui, um zero. Dá para dividir 100 por 105? Não. Então você, para pegar emprestado de novo aqui, vai ter que botar um zero aqui, e outro aqui, mil. Galera, fica ligado que agora começa o um negócio que é muito poderoso. A partir de agora, os dois primeiros, sempre que você tiver um fator com 1, um alguma coisa, os dois primeiros representam a taxa, né? A vírgula da taxa entra aqui. Por exemplo, se você tiver um fator de 1,253. Qual é a taxa? Muito simples você achar. Você pega os dois primeiros e mete a vírgula. A Taxa é 25,3%. Pode fazer que dá certo sempre que for um vírgula. Tudo bem? E tu vai ganhar muito muito tempo porque a maioria é tudo um vírgula, tá? A taxa é 25,3%. Deixa eu apagar isso aqui, né? Agora, o que que você vai fazer? Você vai fazer isso aqui, cara. Muito tranquilo, muito mais tranquilo, porque você vai olhar para a resposta: 81999. Cara, aqui é 8 ou 9, aqui vai ser 9, né? 9 vezes 105. Isso daí dá 945. 945 para 1.000 vai faltar 55. Beleza? Aí, como eu já botei a vírgula, eu boto zero. 0, eu vou olhar para o 9, 1 um está fora. Tem que chegar aqui a 50. Vamos ver o 5. Quanto dá 5 vezes 105? 525. Opa, aqui vai ser 5. Então a taxa pessoal, nem preciso continuar. Porque Eu nem preciso continuar, viu? Como é poderoso. Eu já sei que a taxa. Nem vou botar aqui, não para não confundir você, né? Eu já sei que a taxa. Já posso afirmar que a taxa é aproximadamente 9,5%. Sem medo de ser feliz, eu faço isso. E aí, qual é o gabarito? A letra C. eu não tenho que ficar fazendo a conta. Porque isso daqui vai dar aproximadamente 1,095. Né? Aproximadamente 1,095. Show? A taxa é 9,5%. Mas só dividir eu já sei. Como seria o método tradicional? Você ia fazer isso aqui. E depois você ia lembrar que a taxa é o fator menos um aí tu ia vir, ó. taxa, olha que trabalho cara, eu já fiz a questão, 1,095 menos um a taxa é 0,095 aí eu multiplico por 100% para chegar na taxa de 9,5%, nada contra, quem gosta de fazer assim pode fazer, mas família MPP como é que faz a parada? faz diretão, beleza? vou voltar aqui Família MPP já vai direto. Show de bola? Já vai diretão, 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 diretão. Beleza? Agora vamos lá. Cara, se tu seguiu o que a gente vai te ensinar aqui, véio, você vai, vai acontecer com você a mesma coisa que a Juliana. Ó. Olá, queridos professores, quero deixar aqui um agradecimento e relatar que esse investimento foi, sem sombra de dúvidas, um dos melhores dos últimos tempos. Pois me aproximou da matemática de maneira muito agradável. Sendo que quando é o dia da matemática, eu não corro mais medo, corro é para acertar as questões. Juliana, muito obrigado. Que bom que o método MPP é o melhor para você e você que está assistindo esse vídeo, ele pode ser para você também. Basta você seguir o método, beleza? E se você, você precisa entender, é importante que você entenda isso. Você que está se preparando pro pra PM São Paulo. Aqui tá, ó. Aqui tá sem estudo. Aqui é a base de tudo. O cara que tem vontade, mas não estuda. Não estuda. Essa escada mostra o teu caminho do sucesso. Não estuda. Com a matemática. Não estuda, tem trauma. Acha que tem trauma. Acha que tem trauma. Você não tá aqui. Você já saiu. Se tu tá aqui comigo até agora, você não está. Aí tem o cara que vai para as aulas do YouTube. As aulas do YouTube. Abreviado aqui, aulas do YouTube. Tem a galera que está acompanhando essa série da PM São Paulo. Barra Banco. Tem o nosso curso da PM São Paulo. E aqui é a aprovação. Então essa é a jornada. Você nesse exato momento que chegou, você está aqui, ó. Olha quantos degraus você já passou subiu. Você está assistindo os vídeos específicos da PM São Paulo, está até o final comigo, meu irmão. É de verdade. É tudo FGV aí. A gente está te mostrando que pode vir na tua prova. Próximo passo para você. Próximo degrau. ver estudar pelo nosso curso do PM São Paulo. Aqui está você, ó. Qual o seu próximo passo? Seu próximo passo é vir estudar. Pelo nosso curso da PM São Paulo para evoluir. Consequentemente, seu último passo será a aprovação. A escada. Tá? Você já superou, você já está no meio dela. Então, dá o próximo passo que vai acelerar. Quero ver você lá no nosso curso. Aqui, tem um convite para você. Faz uma coisa. Nosso curso está lá disponível para você. Basta você fazer uma coisa. Vai lá, clica aqui, faz melhor. Clica aqui, assiste uma aula do próprio curso, vê o bônus que nós preparamos, caso de sucesso e aí você vai decidir você mesmo vai decidir se é para você se você tá preparado para ser aprovado aprender matemática e se ser é aprovado se você tiver preparado cara vem agora se você fala para mim Renato eu não tô preparado para ser aprovado ainda então tudo bem todo mundo tem seu momento o teu vai chegar não é tua hora até porque o método não é para você que pensa que não ah eu não tô preparado para ser aprovado porque o método nós queremos as pessoas que queiram transformar a sua vida tá então é isso, tá tudo bem, continua aqui no YouTube, continua onde você está sabendo que existe o caminho para chegar onde você deseja, existe esse caminho para chegar onde você deseja e tá tudo bem, a gente vai continuar amigo, tá? Continua onde você tá, sabendo que existe esse caminho para você chegar na aprovação e esse caminho que os alunos, nossos alunos percorrem, beleza? Então é isso. Clica aí, agora tá nas tuas mãos, velho. Eu tô aqui, nosso melhor já tá lá e o nosso melhor a gente faz diariamente. Você acha que não vai fazer o teu melhor agora? Véi, não vem. Não vem que não é para você. Tá, falar ah, vou tentar. Mas e se eu não gostar? Você tem sete dias de teste. Você compra. Em sete, se em sete dias você achar que não é para você, que você não tá preparado, não tá preparado para aprender matemática ou não aprovar, ou até mesmo não gostar, do curso que eu acho pouco provável estão em sete dias sete dias a gente devolve integralmente o teu valor investido beleza então vamos lá próximo aqui minhas redes sociais estão aqui do matemático para passar também e a mensagem para conseguir o que quer você deve enxergar você deve olhar além do que você vê cara é isso a escada de repente tu não tinha visto isso tu não tinha se ligado e aí tu está batendo o caminho por isso que a gente mostra essa escada da evolução com a aprovação então para lembra para você conseguir o que quer você deve olhar além do que você vê de repente você estava vendo isso aqui ó. a gente mostrou um novo horizonte vem com a gente que vai dar muito certo valeu galera muito obrigado a todos foi um prazer até a próxima aula se deus quiser valeu